E agora, Celso Vernizzi. O aumento do tempo. Olá, amiga, olá, amigo. Último dia do outono, de tempo instável, com chuva a qualquer momento pelo litoral, já chove no interior, são áreas de instabilidades causadas por baixa pressão atmosférica que está sobre o continente. Joga nuvens e joga chuva também depois em todo o estado de São Paulo, pega o Mato Grosso do Sul, e essa situação permanece o dia todo. Tem períodos de melhoria, mas tempo instável, com chuva a qualquer momento. Temperaturas sobem até os 22 a 24 graus no litoral, na capital 22, no interior de 26 a 28 graus. Chuva a qualquer momento, temperaturas menos elevadas durante o dia e à noite ainda a sensação de frio para todo o estado de São Paulo. O outono vai embora, o inverno chega às 6 horas e 14 minutos do amanhecer desta terça-feira. Um abraço a todos! O aumento do tempo.